A meta aqui são 6 rodadas, certo? Por quê? Porque você pode jogar 6 rodadas dentro de um período a Crazy Run. Aqui eu tô jogando 6 rodadas do Patch Parade, certo? E aí eu vou fazer uma matemática que é pra ver onde compensa mais jogar pra comprar, pra ter as moedas de Natal. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Som não joga ho, ho, ho. Opa, gostei, hein? Som não joga ho, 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 galera. Hã? Boa, e no vídeo de hoje de PKXD, galera, como conseguir, né, ganhar mais moedas de Natal do PKXD? Onde que compensa mais, galera? Será que é na Crazy Run? É no desfile dos pets? Vamos conferir isso, como é que funciona certinho? Porque tem muita gente procurando, pô, como é que eu consigo ganhar essas moedas, né? Vamos ver onde compensa mais. Pode ser? Preparado, Felipinho? Bom, vamos lá. Onde? Vocês ganham na Crazy Run. Certo? Na Crazy Run e no Patch Parade. Mas aonde que ganha mais? Hã? Onde que ganha mais? É. Bom, vamos lá. É isso que nós vamos descobrir. Você acha que é na Crazy Run? Na Crazy Run tá X7 e no Patch Parade tá, sei lá, 10? Sério? Beleza. Deixa eu até, ó. Crazy Run. Não, Patch Parade dá... moedas. Beleza. Bora lá. Crazy Run, moedas, galera. Vou subir aqui. Ai, não, não enrosca, não. Beleza, enfim, vamos ver aonde que ganha mais moedas de Natal. É na Crazy Run ou é no PKXD? É na Crazy Run ou no Patch Parade? Eu tô na Crazy Run aqui. Certo. Beleza, galera, agora eu vou disputar uma Crazy Run e vamos ver quantas moedas vem por rodada, né, Felipinho? Eu já sei qual que é o melhor, mas você não sabe. Será? Eu já sei. Mas você não sabe. Você vai ter que descobrir mais outros. Beleza, vamos lá. Eu acho que o Patch Parade vai compensar mais, galera. Vamos lá. Você não pensa isso, tá certo? Vai! Isso. Boa. Vai, sobe aqui, sobe, pulo. Ai, não pulou. Beleza. Vamos lá, vamos correr. Beleza. Aqui. Belezinha. Ah! A plataforma desceu bem na hora, galera. Beleza, vamos lá. Aqui, vai, beleza. Acho que eu sou noob, galera. Pula. Ah, não pulou, galera. Pula. Beleza. Aqui, o que que é? Ai, o labirinto. É o labirinto, galera. Eu também tô. É aqui que eu tenho que entrar. Vira aqui, sobe. Vai! Beleza. Vai. É isso aí. Vai. Boa. Você ganha 10 a cada rodada da Crazy Run, beleza? Tá, então pera lá. 10 a cada rodada da Crazy Run. É claro que se você for bom, você ganha 2 estrelas. Por isso que você ganhou só 7. Ah, então tá. Entendi, tá. Então vamos supor, se eu for bem, eu ganho 10. Se eu for mal, eu ganho 7. Muito bem. Então agora vamos no Patch Parade? Peraí, não. Tá, pode ser. Bora no Patch Parade, então? Deixa eu avisar aqui, ó. Vamos para o desfile de pets. Desfile de pets, galera. Bora lá, então. Beleza, galera, agora vamos ver. Esse é o então. Pulso do... É um monstro, é. Vamos ver. Primeira vez aqui. Vamos lá. É o monstro da neve. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Só seis? Sete. Só 9, beleza. Agora eu quero saber, galera, quanto que ganha aqui no Patch Parade essas moedas de Natal do PKXD. Vamos ver agora, Felipe. Ele vai mostrar aqui quantos que eu ganho? Quando você sair. Ah, só quando eu sair. Aham. Uhum. Só daí, agora sair quando tá, eu não, peraí. Eu vou jogar 6 rodadas aqui, porque eu quero fazer uma matemática. Acompanhe comigo. Vou fazer uma matemática, fica vendo. Vou jogar 6 rodadas aqui. E no final do vídeo eu vou explicar por quê. Beleza, é esse cachorrinho. Beleza, bora lá. Vamos ver quantas que eu fiz, Felipinho. A resposta é 29. Nossa, acho que apertou tudo isso mesmo. Beleza, acertei. Ok, então tá. Essa foi a segunda rodada, certo? Segunda rodada. Agora vamos para a terceira rodada, galera. E vamos para a terceira rodada. É o elefante biscoito, galera. Beleza, bora lá pegar o elefante biscoito. Eu quero. 1, 2, 3, 4... Eu tô ligado, eu tô vendo o bonequinho de neve pulando aí também. Ah, que fofinho. Aí, beleza. Vamos ver 14. Acho que eu coloquei 14, galera. Vamos ver. 14. Beleza, galera. Agora vamos pra quarta, quinta e depois a sexta rodada, beleza? Essa é a quarta. Essa é a quarta. Agora essa. É a quarta, é beleza. Essa que a gente vai jogar agora. Beleza, quarta rodada. Ah, da coroa, né? Ai, perdi a conta, cara. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Beleza. Boa. A resposta é 23. Tudo bem? Será que eu coloquei 23? Vamos ver. Ah, ufa, coloquei. Pensei que tinha errado. Bom, agora vamos para a quinta rodada, a penúltima rodada, Felipe. Vou explicar por quê, galera. Vou fazer um cálculo matemático para saber onde compensa mais pegar as novas moedas de Natal, galera. Tirando, claro, a premiação diária na da caixa que aparece na frente da sua casa todo dia. E é o turno difícil, Felipe. Bora lá. Tem que apertar. Qual o bicho que é mesmo? Cavalo. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. Nossa, eu tô com dúvida se acertei, hein? Agora eu tô com dúvida se acertei. Vamos ver. 23. Ah! O quê? Beleza, agora vamos para a última rodada. Né? A meta aqui são 6 rodadas, certo? Por quê? Porque você pode jogar 6 rodadas dentro de um período a Crazy Run. Aqui eu tô jogando 6 rodadas do Patch Parade, certo? E aí eu vou fazer uma matemática que é pra ver onde compensa mais jogar pra comprar, pra ter as moedas de Natal. É esse bichinho aí, né, Felipinho? Sim, marrom preto aí, né? É guaxinim. Esse preto aí? Não, é guaxinim. Eu já tinha conseguido Nossa, parece que tem uns que estão bem lentos, né? Só isso? Tá, beleza. Agora essa foi a última. Aí depois eu vou coletar os prêmios. Foram 10 guaxinins, certo, Felipinho? Só isso? Acertei. Boa. Bom, agora, Felipinho, agora é o seguinte, cara. Vou fazer matemática, hein? Eu vou sair. Você falou que mostra quando sai, certo? Tá. Vou sair. Eu só vou jogar mais um dia. Tá, não tem problema. Tá, ué, cadê? Legal, ganhei. Tá. Isso é mais legal, ganhei. Nossa, 60? Bom, ganhei 60 moedas. Ah, de rodar. Tá, eu vou fazer uma matemática e vou explicar. Espera aí.
Espera aí, galera. Espera aí, aguenta aí. Beleza, galera. Agora é o seguinte, ó. Vai ficar aparecendo aí um anúncio, não foi carregado, porque o PKXD bugou, sim, galera. Sim, ah, deixa eu já evoluir ele aqui na escola. Vou evoluir ele. Ó! Agora ele tá grandão. Felipinho, vou sentar aqui na minha mesa. Agora... Hã? Tá, agora, galera, eu vou fazer uma matemática, beleza? Qual é a matemática? Felipinho, vamos supor que nós... Se nós formos bem na Crazy Run, nas 6 rodadas, a gente ganha quantas moedas? Quantas moedas de Natal? Quantas moedas de Natal? 10. Então, significa que a gente ganha 60 moedas do PKXT. É, 60 moedas de Natal, certo? Não, no Pet Raid não. Não, na Crazy Run. Supondo que nós cheguemos em boas posições em todas as corridas, nas 6 corridas ali que você pode. Então, se eu for bem em todas, o que é muito difícil, vou ganhar 10 em cada, então vão dar 60. Quantas moedas de Natal ganhei mesmo no Pet Raid em 6 rodadas? 60. 60? Sim. Como eu perdi, eu ganhei 60. Entendi. Se você for bem em todas, tá? Eu vou até sentar aqui em outra cadeira pra não ser desconectado. Se você for bem em todas, na Crazy Run, você vai lá e vai bem nas 6 rodadas. E no Patch Parade você não erra também, vai bem, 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 bem mesmo em todas. Não importa, né? É 60 de um, 60 do outro. Agora, na Crazy Run, vamos convir que é mais difícil você chegar em primeiro, em segundo, né? Depois, tipo, nossa, vou chegar em tempo super rápido, né? É, nas 6 rodadas. Chegar... Gente, isso é muito difícil de acontecer. Chegar em tempo super rápido, com armadura de velocidade. Exatamente, né? Se você tiver uma armadura de velocidade, aí realmente você tem muito mais chances de ir bem em todas as rodadas da Crazy Run. Mas convenhamos que é muito difícil você ir bem em todas as rodadas da Crazy Run. No Patch Parade é mais fácil você acertar todas, né? Em 6 rodadas. Então, 6 rodadas de Crazy Run. Se você for mal, né? Você ganha ali 7 bolachinhas lá, 7 moedas de Natal. Pra você ganhar 10 moedas de cada, e aí são 6 vezes, né? E aí você joga 6 vezes possíveis dentro de um período, você vai ganhar 60, né? E no Patch Parade, se você for bem, se você jogar 6 rodadas, você vai ganhar 60. Se você jogar 10, vai ganhar muito mais, entendem? Então eu acho que o Patch Parade é mais fácil porque ele é ilimitado, não tem limite. Se você quiser jogar 50, você vai jogar 50, vai ganhar cada vez mais moedas de Natal. A Crazy Run você pode 6 vezes, apenas 6 vezes dentro de um período. E pra você ganhar 60 moedas em 6 rodadas, né? Você tem que ir bem na Crazy Run. É bem mais difícil, não é mesmo, galera? Então, na minha matemática, o Patch Parade compensa mais, galera. Compensa mais. A chance de você errar é menor. Não tem limite, né? E mesmo que você jogue 6 rodadas de Crazy Run e 6 rodadas de Patch Parade, a chance do Patch Parade são muito maiores. Preparado? Pera aí, cadê o início? Aqui, acerta aqui já. Vamos lá, ó, na sua contagem, uma rodada, hein? 3, 2, 1, já! Valeu, tô patinando. Liga a super velocidade. Ai, caí na neve. Galera. Uau! Ai, bati no cone! Parece que alguém vai perder, né? Parece, né? Ixi, eu ganhei! Sério? É sério, tô vendo você aqui, ó. Beleza! Cheguei, galera! Cheguei. Vamos ver quantos minutos eu cheguei. 3:53. Nossa, em 40 minutos. Bora mais uma? Uhum. Bora mais uma? Ah, na sua contagem, beleza? Ó, vai. Cuidado pra não relar ali. Aí, aí, beleza. Na sua contagem. 3, 2, 1. Já! Vai! Ai, esses conezinhos são chatos, né? Sim, são chatinhos.
Aí, acabou de descer uma casa foguete aqui. Ah, esse negócio eu sempre bato, não vou mais nele não. Tô atrás de você. Ah, estava. Enrosquei. Opa, olha eu aqui, ó. Olha eu aqui. Pula. Dá uns pulinhos agora. Vamos ver, Não, bom, não, isso não é justo, nossa. Meu personagem andou. Que legal. Lento de repente. Beleza, deixa eu tirar uma foto do meu tempo aqui. Alguém tá na frente? Alguém tá na frente? Aí, beleza, vou compartilhar no meu feed. E você não pegou a caixa da árvore de Natal, né? Boa! É verdade, mas vamos deixar pra outro vídeo, galera. Meu Deus! Deixa eu tirar a selfie aqui. Aí, vou compartilhar no meu feed agora, galera. Aí, antes de encerrar, mereceu aqui compartilhar com vocês, galera. Muito legal. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo do canal Só Mamãe. Não joga. Yes. Tchau, gente. Mas antes, minha foto que eu postei muito louco. A foto que você postou? Sério. Ó, vai ali. Porque certo. É muito louco, sério. Ó, vai ali. Proximidades. Tá, coloca a caixinha. Olha isso! O quê? O meu bastão de selfie! Meu Deus, cara, ficou de lado! Não, esse foi bugado, hein? Bora curtir! Beleza, galera! Tchau, gente!